Fala aí, pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área, trazendo mais um vídeo e hoje aqui uma prévia de um dos jogos que eu mais estou aguardando, pelo menos para esse início de ano, que é Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Generations, que eu só vou falar Naruto Generations, porque é muito grande esse nome, todo mundo já sabe, né? E hoje vai ser um vídeo de prévia um pouco diferente, porque eu tô aqui com a ajuda de um amigo meu da live. A gente passa às vezes uma noite inteira assim jogando Naruto no Versus, uma partida seguida da outra, que é o Elton. Tudo bom, Elton? Tudo, e aí pessoal, beleza? Canta uma música aí pra gente, Elton. Não, não, obrigado. Elton John. Então, e eu trouxe ele pra gente poder ter uma espécie de prévia um pouco mais diferente, dando não só a minha opinião, como a opinião dele também. De repente a gente discorda de alguma coisa e vai conversar aqui sobre o assunto. Vamos lá, primeiramente, o jogo vai ser lançado agora no dia 13 de março nos Estados Unidos e não tem uma data certa para chegar aqui no Brasil, mas deve chegar um pouquinho depois disso, né? Depende de onde você vai comprar, dependendo comprando no Mercado Livre, pode ser que chegue até no dia seguinte, não sei. Mas ele vai chegar nessa data. Eu vou fazer de tudo para tentar pegar o meu jogo no dia exato do lançamento. O Elton também vai tentar pegar. A gente vai fazer vídeo para vocês. Eu vou tentar fazer, inclusive, um live stream, talvez, no dia 13 mesmo, à noite. Acho que vai ser meu primeiro live stream. Acho não, vai ser. Talvez eu faça um antes de teste, mas esse vai ser mesmo a premiere dos live streams. Mas tá, vamos falar sobre prévia do jogo em si mesmo. Primeiramente, muita gente está reclamando aí que o jogo vai ser muito parecido com Ninja Storm 2. Ele realmente é bem parecido porque a base é a mesma, assim, a jogabilidade é quase igual, é tudo quase igual, mas tem alguns aspectos diferentes que fazem sim valer a pena e fazem sim parecer um jogo inteiro e não só uma espécie de DLC camuflado como um jogo inteiro. Pelo menos eu acho isso. Você acha também, Elton, ou não? Sim, até porque não é um Naruto Storm 3. Mas ele justamente não é um Storm 3, porque ele não tem tantos elementos assim para ser um Storm 3, né? Mas Sim. ele tem várias novidades, digamos assim. Qual a novidade que você acha mais legal dessas que estão agora nesse jogo? A barra de substituição lá. Sim, explica aí pra galera como é que vai ser isso. É que agora tem limite para fazer substituição, né? Antes do Storm 2, a gente podia fazer ilimitadamente e era muito chato. Porque ficava isso, né? Ficava o tempo todo Ficava substitution, substitution, substitution toda hora. apelação. Isso, e agora você tem quatro barrinhas, quatro estágios da barrinha, e aí você acabou os quatro, você tem que esperar aquela barrinha se regenerar, que ela vai aos poucos naturalmente se regenerando. Enquanto ela não se regenerou, você não pode usar a substituição. Então o que acontece nesse momento? Você fica aberto a receber combo quase que infinito do oponente. Por quê? Porque tem mais uma novidade agora, que é uma espécie de combo sequencial, digamos assim. Você antigamente no Ninja Storm 1 e 2, você ia fazendo um combo com o B seguido, e aí você acabava o combo do início até o final, não tinha mais o que fazer. Acabou o combo, só depois que o cara caísse, você poderia continuar o combo. Agora não, no Generations, se você vê que o cara de repente está sem barra de substituição, é estranho falar isso, né? Substituição. Sim. Mas teoricamente é isso, né? Tecnicamente é isso. Aí você pode continuar emendando o combo. Como? Você está fazendo o combo com o B, você vai parar antes de acabar o seu combo, antes de ter aqueles movimentos finais do combo, você vai apertar Y e A, ou triângulo e X no PlayStation 3, e você vai emendar o combo. Você vai dar uma espécie de quebra no combo e emendar começando ele de novo, várias vezes. Tanto que você tiver de chakra para poder fazer isso, você pode ficar emendando e assim você vai tirar muito mais energia do oponente. Isso é ba bastante legal. Você reparou isso também, Elton? Eu reparei. Fica Fala aí. muito melhor. Ficou muito melhor isso no jogo. E que mais assim, de novidade você acha que tem em relação a gameplay assim? Você reparou mais alguma coisa? Eu reparei que o Naruto Sennin continua muito roubado ainda. Parece que não fizeram um balanceamento no jogo. Eu notei alguma coisa assim também, mas na demo não tem muito como a gente ter essa noção, né? Porque a gente só joga com o Naruto. Mas na demo mesmo eu reparei que o jutsu da Sakura tá um pouco mais rápido na hora que sai o golpe, assim, eu acho que tá um pouco mais rápido. Não sei, jogando com ela especificamente, né, como é que tá essa velocidade. Mas vendo gameplay, porque eu tô vendo gameplay o dia inteiro quase desse jogo no YouTube, em sites de streaming também, eu vi que o jogo em si tá bem mais rápido. Primeiro, você tá com mais facilidade de fazer substituição também.
Porque você só usa primeiro o, da es, o gatilho, né, da esquerda. E aí você agora o da direita fica só pra defesa. E o gatilho da esquerda agora dá a impressão que faz mais rápido a substituição. Antes, no Ninja Storm 2, eu tinha a impressão de que o tutorial pra você fazer a substituição era você apertar a um segundo, um milésimo de segundo antes de você receber o golpe. Agora você tem que apertar depois de receber o golpe. Então isso agora acaba... tá mais fácil também. Tá mais fácil de você fazer a substituição. E, mas isso aí é meio que contraditório, né? Contraditório não, é tipo uma pegadinha e adiciona muita estratégia ao jogo. Porque se você ficar utilizando essa substituição, ainda mais agora que tá mais fácil de fazer toda hora, o cara atacou uma shuriken, você dá a substituição. O cara deu um dash em você, você dá a substituição. Aí você vai ficar rapidinho sem barra e vai ficar aberto a tomar combo do inimigo, né? Uhum. E... mas você achou improvisando aqui. É, a gente não tem nem roteiro, nada. A gente só combinou agora de falar algumas coisas do jogo mesmo de improviso. Mas em relação aos personagens, o que, que você achou do elenco que a gente tem agora disponível nesse jogo? Nossa, tá muito maior, né? Agora a gente que joga no random nunca vai pegar o mesmo personagem. Agora vai ter que ser um random bem roubado pra ficar pegando esse personagem, né? A gente tem muitos personagens, são mais de 70 personagens jogáveis. Alguns foram revelados no finalzinho agora, perto da data de lançamento no Japão. Como, por exemplo, o Kabutomaru, né? Que é o Kabuto lá com o gene do Orochimaru. Mas tem algumas coisas que me decepcionaram. Você tem alguma decepção em relação a personagens? Os personagens que estão só como suporte. Ninja do Som e outros lá. Eles poderiam, assim, no Ninja Storm 1, os ninjas do som, eles já eram só suporte. Então, tudo bem, a gente pode até entender que eles não tenham tido tempo, mas é estranho isso, né? De criar combos, de criar jutsus, ultimate pra eles. Jutsu já tem, né? Mas de criar ultimate pra eles poderem virar jogáveis mesmo. Mas eles fizeram isso com os Hokages, porque os Hokages eram só de suporte no Ninja Storm 1, pelo que eu me lembro. E agora eles estão jogáveis, então por que não fizeram isso com eles também? E com os outros? Tipo, é meio surreal. E outros também que eles nem chegaram a adicionar e que poderiam adicionar. Porque eu vejo muito esse Naruto Generations como uma espécie de jogo de transição, né? Entre o 2 e o 3, que vai vir bem mais pra frente. E como jogo de transição, acho que ele vai ficar muito tempo. Não vão lançar tão cedo um novo jogo de Naruto. Então esse tinha que ser meio que o definitivo, pra ter todos os personagens possíveis mesmo. A não ser que eles vão lançar depois pro DLC, né? De repente, personagens novos e também a possibilidade de jogar com... de serem jogáveis mesmo com personagens principais, esses que atualmente são só suporte. Isso seria bem bacana, né? Seria. Mas acho difícil. Qual personagem que não tá no jogo que você gostaria que estivesse? Deixa eu ver... aquele Jinchuriki lá, acho que é o sétimo, que é uma mulher. Ah, a Ni, né? Eu acho. Eu queria que tivesse o Iruka. Ah, o Iruka também. Eu falei ainda outro dia. O Iruka ia ser muito bom. Podia ter também o Konohamaru também. O Konohamaru tá forte, né? Ele pelo menos de suporte daria pra fazer. Ele com o Rasenganzinho lá e tal. Ia ficar bem legal. E agora então, só pra finalizar em relação aos personagens, a gente tem muitos, mas também não se engana achando que é uma variedade de verdade muito grande, porque muitos deles são repetição praticamente, né? Que é, por exemplo, o Naruto jovem e o Naruto criança, o Sasuke jovem e o Sasuke criança, com várias versões, o Neji jovem e Neji criança, Hinata, vários deles são personagens duplicados, né? A maioria, aliás, é personagem duplicado, então isso aumentou também muito a quantidade de personagens jogáveis, mas alguns estão aparecendo pela primeira vez na série, isso que é bacana. A gente tem aparecendo como jogáveis pela primeira vez os Hokages, né? Quem mais a gente tem aí, Elton, de jogável agora pela primeira vez? Pior que eu não lembro. A gente tem de jogável agora pela primeira vez os Kages dos outros países, né? Que são... putz, agora eu não lembro os nomes. Da Nuvem, Haikage, Hokage, Shikage. Mizukage. Isso. São esses Kages que a gente tem jogáveis pela primeira vez. E a gente tem também o pessoal lá daquela época que o Kakashi era criança ainda. Era da idade mais ou menos do Naruto criança. Que são o Kakashi e o Obito. E a gente tem também o Minato dessa época aí. Que ele era o sensei dos dois.
que são, é, que são, é, são personagens novos aí que não tinham, e que eu particularmente vendo o vídeo, ainda não joguei, mas tô com muita vontade de jogar com o Obito, porque o Gouka aqui no Jutsu dele tá muito rápido. Sai muito rápido. Você vai ver só na live quando eu jogar com ele, você vai sofrer. Barulhinho do grilo agora e... Então essa foi a prévia do Naruto. Você tem mais alguma coisa a acrescentar que você tá esperando do jogo, ou que você sabe que vai ter e que acha legal ou não? Eu quero saber se vai ter apelação com o Deidara, com o Shino, de jogar inseto ou jogar aqueles passarinhos lá. Eu acho que vai ter um pouco isso, mas acho que vai ser menos, porque o jogo em si tá mais rápido agora. Acho que vai ser menos aberto a isso. Os ultimates estão saindo um pouco mais rápidos também. E só pra fechar, então, uma coisa, um incremento bem legal nesse jogo que a gente tem agora é no modo online. A gente tem um modo online bem mais robusto agora. Se antes a gente só tinha modo versus, um contra um, agora a gente tem um modo torneio, onde você pode jogar de 4 a 8 pessoas. Num torneio mesmo, onde vão ser feitas chaves, né? Aí vai tendo final, semifinal, até a grande final, e você joga em uma dessas chaves iniciais. Se você ganhar, você continua até o final, e quando você não tá jogando, você tá assistindo o jogo das outras pessoas que estão ali participando daquele mesmo torneio. Eu achei isso bem bacana, vai dar muito mais tempo útil, de vida útil pro jogo. Você chegou a ver alguma coisa disso? Eu vi, eu até tava enjoado de jogar o Storm 2, porque não tinha campeonato, mas nesse vai ter, então vai salvar. É, realmente, vai ser um incremento bem legal e vai dar muitas horas de vida útil extra ao jogo. Galera, essa foi então a prévia do jogo Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Generations. Espero que vocês tenham gostado. Se você quiser ver vídeos do jogo quando ele for lançado, não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal do YouTube, youtube.com/guilhermegamer. Tem também o canal do Elton, que é... youtube.com/CalegariElton. Calegari Elton, a gente vai fazer vídeos na época do lançamento do jogo e tal. Você se inscreve lá também pra poder ver. E se inscreve aqui no meu, eu provavelmente vou tentar fazer live stream também, vai ser bem bacana. A gente vai passar pela campanha juntos e vai fazer muitas coisas legais no modo online também. Espero que tenham gostado então. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui, e não esquece de dar joinha aí se tiver gostado. Tchau, tchau.